Olá! A Legião da Boa Vontade de Nova Friburgo realizou na última quinta a entrega de cestas da campanha Natal Permanente. A ação beneficiou cerca de 200 famílias, atendidas pelos programas socioeducacionais da LBV e as apoiadas por organizações parceiras da instituição. Bela iniciativa, não é? E o IBGE divulgou os dados do PIB per capita por municípios e Nova Friburgo subiu 6 posições com relação ao ano passado. A cidade saiu da 41ª posição para a 35ª no estado do Rio. Muito bom, né? Até já!